Ok, pessoal, estamos aqui de novo no FA18C Hornet fazendo um teste de demonstração com AGM-88C. No vídeo anterior, como vocês podem ter visto, vacilei lá e não travei o alvo na velocidade que devia ser. Mas lembre-se bem dos controles que eu mostrei para vocês. Esse aqui que eu estou mostrando aqui na tela é o que seleciona a tela do lado esquerdo. Direito. Esquerdo. E assim que ele começar a aparecer ali no sistema TOO, nós podemos selecionar ou separar os alvos. Só ligar o nosso amiguinho aqui. Beleza. Aqui tem que ser rápido, porque a área de atuação dele aqui é bem pequena, filho. É agora que eu vacilei, tava perto demais. A ideia era só mostrar, selecionar ele aqui e travar. Devia ter atirado no primeiro que eu peguei aqui, filho. Pera aí, só eles aparecerem aqui de novo. Vamos ver se a gente melhora agora. Aparece. FA-18C Hornet fazendo apenas, desculpa aí, uma demonstração. Se bem que o vídeo anterior foi a maior cagada, filho. Eu tava tentando travar em um dos alvos, o outro atirou. Falei, e aí? E aí, mané? Você devia ter travado no primeiro. O sistema, o objetivo desse sistema aqui, ele trava no primeiro alvo mais de maior prioridade. Eu que, aqui, ó. Peguei, peguei. Ali ele, ali, ó. Aqui, tá na tela com o I. Olha lá, tá travado. Travou, destravou. Travou, destravou. Travou. Aqui é negócio, pode disparar. Mas deixa ele mostrar os dentes lá, já que ele me sacaneou comigo. Tá travado. Bonitinho. Travado, estralar o 15 apareceu. Mas eu não quero ir, não. Pronto. É isso que eu devia ter feito. Era isso que eu devia ter feito no vídeo anterior. Vamos dar a volta e pegar o outro. Mané. Agora é o 8, né? Não, agora é o 15. Atiramos no 8, vamos pegar no 15. Enquanto isso, o míssil tá indo, tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Olha lá, destruído. É isso que eu devia ter feito. É pra isso que existe simulador, né, senhores? Pra gente treinar, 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 treinar. Vamos ver se ele aparece aqui. Ah, o 15 já tá ali. Vamos travar nele. Travado. Aqui é negócio, pode disparar. Acho que ele atirou no C. Olha aí, temos uma folguinha lá. De folga aqui não existe nada. Pode atirar. Agora sim, aqui mostrar os dentes. Era isso que eu devia ter feito, né? Só esperar o míssil chegar no alvo. É, eu acho que o vídeo ficou curto do jeito que eu queria. Tem uma fumacinha ali no chão. Alvo destruído. Beleza, aqui só sobrou o caminhãozinho. Dois alvos. Era isso que eu era para ter feito. TOO, meta de oportunidade. Você sabe onde está o alvo, mané. Só configurar e atirar. A ideia era mostrar aqui os dois na tela. Só que, como vocês viram, os caras não cooperam, não, vi. O fato de estar perto e estar a fim de te fuder. É isso aí, pessoal. Vamos ver se eu consigo fazer no modo PB.
Eu acredito que não, porque ele não está habilitado. Mas eu vou ver. Se der, eu faço. Obrigado aí. Ai, ai, ai. Obrigado aí, pessoal. Não esquece. Nossa, e foi a voz. Desculpa aí. Obrigado aí. Não esquece de dar o joinha, pessoal. Tem de dar o joinha, sabe como é que eu. Nossa Senhora, deixa eu parar por aqui. Até mais, fui!